Oi, gente, chegou essa encomenda aqui do Rova. Foi um pacote com três comprinhas dentro. Foi do mesmo vendedor. Então, vem esses três pacotinhos. Pra quem tem interesse, esse aqui já veio quase nem tava muito selado. Pra quem tem interesse, esse saquinho selante tem o link dele aí que eu comprei no Rova também. Ou seja, você pode tá comprando 100 pacotes desse pra sua biju, viu? A lojinha mandou no saquinho, tudo certo. Vamos ver aqui. Veio esse cordão com essa pedrinha verde e o coração entrelaçados. Muito bonitinho. Essa daqui, não selaram direito o saquinho. É uma pulseirinha muito bonitinha, tipo aquelas Pandora, né? Que tem aqueles berloques que bota. Muito bonitinha também. E por fim, esse cordão aqui, estilo choker, que eles falam, né? Choker. Com o coração. Também muito bonitinho. Então foi isso que veio, gente. Curte o canal. Compartilha as comprinhas. Vou deixar o link de cada produto desse aí. Foi no mesmo vendedor. Porém, vou deixar o link do produto que